Maria! Ei! Já tomou banho? Já! Que banho da bexiga é esse? Vai! Maria, mulher, levanta tu também, mulher, para lavar os pratos! Já tomou banho? Você me tá muito louco? Vai tomar café que vai pra escola, viu? O que é, Pedrinho? Não tem café, não? Agora se uma farinha com açúcar, eu te dei! Não? Lá na Bela Gente. Liga o pessoal lá do final, mas ninguém já consegue comer para a escola. Já levou, Maria! Como é? Tem pra você lá no quintal, vai arrascar. Passa! Ora! E deixa de rir no carro, viu? Eu sou sua parceira, sou sua mãe, não. Oh, eu sou sua mãe, eu sou sua parceira da sua cabeça. Ora! Menina! Como é? Arrepende. Olha o bebedor de lavagem. Não lava os pratos, não. Tem sabão, viu? E gordura. Dos opiões. Eita, Patrícia, deu um pouquinho de farinha com a banana, foi? Agora, rapaz, esse troço não pode chegar atrasado, viu? Ei! Não tá esquecendo de nada, não, Pedrinho? É você mesmo! Não esquece
beijinho de novo. Dá beijo demais! Tá me pegando de quem? Como é o dedo? Vai, Scott, não quer chegar atrasado. Já lavou os pratos, mãe? Tá fuxicando o pé. Já lavou os pratos? Vou lá buscar a trouxa de roupa lá na dessa não. Aí Patrícia, diga ela que vai com a lavagem da semana passada. Toda vez que eu pego um quarto, Vou ligar a cena, mandar que vai buscar sou eu. vai chamar dela que ele paga. E quem tá reclamando de quem? Vai, deixa que conversa. Ora. Você, Pedro, por que tá chorando? É? A tia disse que eu podia ficar na sala dela por quê? Ficou marcada, é? Meu Deus do céu. É, cara, sei. Ó. Não tô chorando não, foi o Cícero que calou hoje. Eu pra chegar no gás, ó, que carrega milionário, viu, Tito? Olha minha mãe. Olha onde o quê? Mais um lavar roupa. Né? Oxi, mãe, agora tá carregando, viu? Pedrinho! Ô Pedrinho! Ei, comadre, mulher, tu viu os permissão correndo? Se eu pegar ele, mas vou dar tanto nele com cipó. Não vou sozinho não, viu? Jeito, mano, jeito! Passa! Olha, cachorro! Ade, morreu o pessoal daquela coisa. Tu vai apanhar, passa! Passa! E aí, mulher? Vai pagar não pra lavar? Lavar o quê? Precisava. Ih, mulher. Ih, já pagou o brinco, mano. Já mesmo. Porque na frente dela, né? Ia, comadre! Oi, compadre! Na janela, só eu não passar, né? Eita! E aí, compadre? Cadê comadre? Não sabia não, meu Deus. Quer dizer que ele é comadre? Nossa senhora, não tá perdido. Eita, mulher. Oi, comadre. Não vejo a hora. Vamos chegar de São Paulo cheio de dinheiro. Eu vou pagar para lavar minha roupa. Não tem que mais essa vida não. Sabe? Tem sacinho na caceta, né? Ainda bem que eu subi esse dia. Olha, quando eles vão chegar de São Paulo, é nem lembrar. Vou pagar para lavar as minhas roupas, vocês ficam. Não fiquei mandando dele, não é? Pois não mande não, mulher. Não gosta dos coisas não. Eu vou ficar rico, viu? Aí tu vai me pedir um prato de carne, um rapadinho pra ver se eu me dou. Vai, mulher, de rir, devagar de rir! Corte a picote.